esquece de levar a camisinha. Caipira, como são bonitas! Olha só! Isso! Agora olha o povo da cidade, olha o povo feio da cidade, ó! Olha os caipiras, como são bonitos! Olha o povo da cidade, olha o povo da cidade! Mas que casal mais bonito! Mas eu não tô batendo, eu tô filmando vocês. Vão aparecer na Globo, no vídeo lá. Eu vou botar vocês naquele tal de YouTube.